Ah, okay. Oh, oh, oh. Cadê os caras? Oxi! Tem um cara na rampa, tem um cara na rampa. Gente. Galera, isso não foi? Vou deixar um negócio aqui pra gente. Porra, tão bem, tão bem. Caralho, tu varou o cara. Mata o roxo, mata o roxo, mata o roxo. Então, você viu como ele saiu, que ele teve que fazer um robô picles. Ixi, tá bem a bomba. Ele teve que fazer um robô picles. Sei lá como que ele fez aquela porra, pegou barata, usou o cérebro de barata. Aê, capô.